Olá meus queridos inscritos e amigos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar como resolver um problema que é um ruído, um ronco. Parece que o carro está vibrando e eu descobri o local que é. Levei aí já umas 3 oficinas e ninguém conseguia descobrir. Colocava o carro no elevador, procurava ver se o protetor de cárter estava solto e na verdade não era nada disso, era simplesmente a caixa de ar que estava com uma peça solta e fica vibrando. Olha só como é que essa peça se movimenta. Com o tempo ela vai perdendo a fixação dela e ela começa a vibrar quando o carro exige uma aceleração a mais, que você precisa, por exemplo, uma troca de marcha. Acontecia muito na terceira marcha, na quarta marcha, especialmente quando eu estava subindo ladeira, porque o ar é aspirado com mais força pelo motor, porque o motor precisa de mais potência. Aí a caixa vibra e é justamente naquela pecinha que fica ali na caixa de ar aqui do Corsinha Classic. Uma caixa de ar nova dessa é uma fortuna, é muito caro e não vale a pena trocar uma caixa de ar por apenas uma vibração, uma pecinha que fica ali roncando, né, fazendo barulho. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos realizar apenas uma colagem dessa carcaça que está solta. Não tem outra solução a não ser fazer isso. E eu não estou a fim de comprar uma caixa inteira só porque ela está com uma peça ali que está vibrando. A solução é mais simples possível, é só soldar ali com uma cola fria, fazer uma cola ali e parar com a vibração no carro. Tá aí o Adriano filmando também, porque o Adriano também tem um canal no YouTube. Se vocês quiserem visitar o canal dele, eu vou deixar a descrição aqui no nome do canal dele para vocês visitarem. Ele fala só de manutenção na oficina dele, tá? Ele tem uma oficina mecânica e ele fala como é que faz a manutenção. Aqui nós vamos fazer uma colagem com uma cola que é uma composição composta, cola composta. É muito simples de fazer, você coloca algodão em volta dela e coloca a super cola, pega uma super cola e coloca ali. Depois, se quiser pintar, o Adriano foi caprichoso, até bater uma tinta preta aqui para poder tampar isso aí. Isso fica de cabeça para baixo ali no carro, ninguém vê isso aí. O importante é somente colar essa estrutura, que não tem mais nenhuma função, não tem nenhuma vedação ali, de fábrica ela é feita desse jeito e por uma questão de fabricação eles colocam essa peça ali e com o tempo ela acaba folgando e seu carro parece que está com caixa de engrenagem quebrada, fica parecendo barulho de protetor de cárter solto e na verdade é só a caixa de ar que está ali com o problema de ter uma peça ali vibrando, só isso. Faz a cola ali, coloca ali um pouco de algodão, coloca a super cola, ou se você tiver um outro tipo de cola, é só colar, vai ficar ali por baixo ali da caixa de ar e o problema está resolvido. Então, se você tem um carro aí, se for o Corsa Classic ou talvez outro modelo de carro que tenha um ronco estranho, vai lá e dá uma olhada na sua caixa de ar. Pode ser um problema mais simples do mundo, que é só a sua caixa de ar vibrando. Se você gostou da dica, se você gostou aí dessa solução prática, se inscreve no canal para fortalecer, vem de voadora no botão do like. Tamo junto, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. E então é isso, pessoal. Vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado da dica e eu vejo vocês no próximo vídeo.